É, fiel torcedor do Corinthians, a vida do torcedor do Corinthians não tá sendo fácil. Começou o ano com Fernando Lázaro. Depois, o trabalho péssimo do Lázaro, a diretoria resolveu tirá-lo do comando do Corinthians. Colocou o Cuca. O Cuca ficou 2 jogos no comando do Corinthians e já saiu também. E agora, o Duílio e o Alessandro estão atrás de um novo técnico para o Corinthians. E o jornalista Chico Garcia trouxe uma informação que deixou a Fiel abalada. Antes de ver a informação, fiel torcedor, deixa o seu like no vídeo e se você não for inscrito, clica no botão aqui embaixo para se inscrever no canal. Estamos chegando a 90 mil inscritos com a sua ajuda. E vamos pro vídeo. O Chico Garcia, jornalista da Bandeirantes, um dos comentaristas do Jogo Aberto, soltou uma notícia nessa tarde que deixou a fiel torcida do Corinthians assustada. O Chico Garcia fez a seguinte publicação, fiel torcedor. Abre aspas para o Chico Garcia. Atenção, Vanderlei Luxemburgo foi chamado para uma reunião agora no Parque São Jorge com a diretoria. Esse é o nome para ser técnico do Corinthians a partir de agora. Fecha aspas para o jornalista Chico Garcia. E aí, fiel torcedor do Corinthians, muitos torcedores do Corinthians estão reclamando da possível contratação ou do interesse do Corinthians em contratar o Vanderlei Luxemburgo, que já foi muito vitorioso, inclusive no Corinthians, mas faz bastante tempo que não trabalha. Muitas pessoas falam que ele já está ultrapassado. E a fiel torcida, pelo menos boa parte da fiel torcida, não gostou do nome do Luxemburgo no Corinthians. Será que o Duílio e o Alessandro vão fazer isso mesmo, fiel torcedor? Agora, de acordo com a rádio Itatiaia, o staff e os empresários do Vanderlei Luxemburgo negam que ele esteja em São Paulo devido a uma proposta do Corinthians. Ele está em São Paulo para outros compromissos profissionais e negam qualquer contato do Corinthians com ele. Será, fiel torcedor? Quem está falando a verdade? Quem está falando a mentira? Deixa o seu comentário aqui embaixo. O que que você acha do Vanderlei Luxemburgo? Eu, pessoalmente, não gostaria que o Vanderlei Luxemburgo fosse técnico do Corinthians nesse momento. Mas quero saber a sua opinião. Deixe seu comentário e até o próximo vídeo, fiel. Vai, Corinthians! Você é safado. Você é moleque. Você é safado. Você é moleque, você é safado. Você é corintiano, é bom, Betão? Demais.